слабою. Que mano! Like,
passado.
detectar. Guiada explosiva de traidor detectada. Mina guiada explosiva de traidor detectada. Franco-atiradora de traidor.
Parece que é mais um troféu para sua coleção. Muito bom. A gente ainda não localizamos o servidor SHD móvel na faculdade Kelly, mas só pode estar lá. Vamos investigar o local de novo. Reúna-se com Torres quando estiver livre. Eu tenho pra você. Entrando em área segura. Tá procurando alguma coisa especial? O melhor equipamento da cidade. Vem conferir. Thank you.
durante essa missão. Tem um bando de Rikers patrulhando o parque de diversões. Você vai ter que eliminá-los antes de chegar no Schaefer. Segundo as últimas informações, ele estava acompanhado da UEPN perto da montanha-russa de Zabada. Atravessa o fliperama. E fica de olho no entorno. Pode ser que o caçador também esteja atrás do Schaefer. Transmissão inimiga interceptada. Division na área. Se liga, deu outro rolo aqui. Achamos o Joe e a Franny, mas não sobrou muita coisa deles. Tem algum bagulho muito estranho rolando nesse parque. Você fumou? Para de fazer merda e dá uma moral aqui. Não tô gostando dessa história. Toma cuidado, agente. Armadilha explosiva de traidor detectada. Acho que avistei um caçador perto da roda gigante. Se for o mesmo que você viu antes, imagino que ele esteja atrás do Shane. Fica alerta. Tem uns Rikers de prontidão perto da roda gigante. Estão armados.
agente neutralizado. Eu não vou poder te ajudar. Presta atenção ao caçador e não baixe a guarda. A gente precisa de apoio. Schaefer ainda tá perto da montanha russa que desabou. Sai da casa mal assombrada e vai pra lá antes que ele se desloque.
tecnologia cheia de vista. Dados decifrados e sincronizados. Reserva desbloqueada. Sugiro equipá-la. Vai ser muito útil. O caçador tá eliminando uns Rikers no calçadão. Agora é uma chance, gente. Habilidade de traidor encontrada. Sistema reestabilizado. Foi pro antigo parque de diversões.
Atenção. Acabou a brincadeira, falou? É isso aí. Que? O Schaefer e o caçador estão trabalhando juntos? Sistema restrito. Imediata. Trauma grave detectado. Necessária assistência médica imediata. Sistema restaurado. Sistema suspenso. Sistema restaurado. Necessária assistência imediata. Agente, tem mais Rikers dentro do antigo parque de diversões. Não vão te receber de braços abertos. Se prepara para o confronto. Já sei, filho da puta!
detectado. A linha não é segura, senhora. Não importa. Quanto ao caçador, negativo, senhora Skolova. Então, Schaefer, agora é com você e os agentes restantes da UEPN. Mas aposto que vocês vão tirar de letra. Estamos prontos, Natália. Quem é Natália Skolova? E que bosta de operação sinistra é essa? O que eles querem? Sistema avariado. Ele já era. Gente, dá um pau no Schaefer. Recebendo o pedido de apoio. Pessoas como você. Mina guiada aérea de traidor detectada.
Acertei um! Mina guiada aérea de traidor detectada. Isso é o melhor que você consegue fazer? Hã? Sério? Nesse jogo, o perdedor não tem uma segunda chance. Exposto aqui! Mina guiada aérea de traidor detectada.
necessária assistência médica imediata. Mina guiada aérea de traidor detectada. Detectado. Eu não curto esse trampo. Eu vou te matar rápido. Juro. Você já era, colega. Morreu! Sim, sim! Morre devagarinho! Bem do jeito que eu gosto! O alvo trouxe um escudo! Necessária assistência médica imediata.
Agente morto. Até que enfim a gente se encontrou. Já faz um bom tempo que você é uma pedra no meu sapato, amigão. Já chegou a hora de resolver esse pequeno encontro. De babacas da Division, você é medalha de ouro. Thank you.
errado com você? Alguém da sua patente. Isso é o melhor que você consegue fazer? Hã? Sério mesmo? Eu te protejo. Tenho que admitir. Você tem coragem. Tá se achando? Não. Ah, fala sério. Assim não tem graça. Pelo menos faz um esforço. Mina guiada aérea de traidor detectada. Assistência médica imediata. Agente morto. Ei,
guiada aérea de traidor detectada. Críticos. Vou acabar com vocês um por um. Agente sem sinais vitais.
Mina guiada aérea de traidor detectada. Neutralizado. Sinais vitais críticos. Ah, é só um arranhão. Eu mandei uma equipe em busca do Schaefer. Excelente, agente. Você abateu o Schaefer. Além de eliminar a célula traidora, você tirou de cena o manda-chuva da Pata Negra e chefe da UEPN. Não sabemos qual era o plano dessa escória, mas nossa vitória vai causar um baque devastador nas operações da Pata Negra. Ótimo trabalho, agente. Parabéns, de verdade.